Saint Valentine. And so we meet again. What? Still in the dark. Glória, senhor Odin, eu matei esse filho da mãe desgraçado. Ah! E aqui? Parece muito a dungeon que eu falei lá do Final Fantasy XIV. Eu devia ter colocado açúcar nessa água aqui. Caraca, 1h04 de pura cutoquice deu tentando acabar com a raça desses desgraçados. Estamos bem de munição, hein? Calma, pera aqui. Puta que te pariu, volta aqui! Eu sei que eu tô caindo numa armadilha, claro que eu sei. Eu não tenho magia! Yay! Mas eu tenho um limit break aqui. Um fucking limit break. Meu Deus, pela primeira vez vai me faltar limit breaks nesse caralho. Ninguém tá morto. Quer dizer, ninguém tá vivo. Caraca, tudo isso é de rifle. Aceitando minha grana possível e imaginável. Mas tá tudo bem agora. Nossa, o que foi isso? Yuffie. You don't look too roughed up. Neither do you. In there, huh? Yeah. Come on. Eu não peguei. Ah, entendi. It seems like an eternity since I was granted the knowledge of rebirth. Pausa para explicação. O Vincent, quando ele tem todas aquelas tretas com o Vojo, ele toma um tiro, o que causa a morte dele. Só que, como o Chaos é colocado dentro do Vincent, o Vincent volta à vida, o Chaos fica adormecido e ele, o Vincent, se torna imortal. Então,
Ele fala, o Weiss tá morto? Ele tá, mas não por muito tempo. Assim como você, Vincent. E o Vincent, ah, entendi. E aí o Vita, tipo, o que que tá pegando, galera? Eu não entendi. Basicamente, a ideia deles é: vamos colocar o Ômega no Weiss. O Weiss vai voltar à vida e então se tornar imortal, como qualquer Apple Monster. Ok, uma pausa para uma correção ao que eu falei e que eu tô com preguiça de colocar numa dialogue box porque eu acho que ninguém vai ler. A questão é: eu falei imortal como qualquer Apple Monster. Só que, bem, a gente derrotou todas as Apple Monsters. Só que eu acredito, não sei, não é nenhuma comprovação, não encontrei essa informação em nenhum lugar, mas o que faça o Chaos e o Ômega serem tecnicamente imortais seria eles estarem dentro do corpo de um hospedeiro. E por isso que isso se aplicaria ao Chaos e o Ômega. Eu acho que deu para entender, mas é só para esclarecer que não que as Weapons realmente fossem imortais, tá? Granted. By who? Eu acho meio meia essa parte porque eu esperava quando eu vi ela falando, beleza, vamos, que ia ter mais cenas de tipo deles andando juntos, tipo a Yuffie andando comigo ou comentando ou qualquer coisa assim, e não só tipo uma grande CG. Eu não consigo levar a sério essa cinemática, ela é muito engraçada. Caraca, vou ter que usar com o Trunero de novo. Essa gameplay vai ficar bem longa.
Mais uma vez, eu acho que vou ter que dividir em dois em algum momento que eu não sei. Oh, shit. Espero ter comprado bastante munição. Essa batalha vai ser bem longa. Bem fucking longa. Nem ideia de como é que eu fazia pra destruir ele. Preciso pensar. Cadê os negócios que estavam voando atrás de mim? Ótimo, menos um. Isso não tá tirando a vida do Nero. Mas eu imagino que vai dar um jeito no escudo dele. Opa, opa, opa. Parede. Uou, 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 meteoros. Uou, mais meteoros, Jesus. E um raio laser. Aí. Não, não, não foi. Ai, ai. Eu espero que assim que essa barreira cair, se torne muito mais infinitamente fácil acertar ele. Que eu vi um negócio pra lá. É, não, sorte muito efeito. Eu tava tentando pular aqui nesses negócios pra ver se eu conseguia me aproximar dele. Só que eu falei miseravelmente. E ainda tô me perguntando o que supostamente o jogo quer que eu faça. Porque tá vindo um monte de meteoro, top. Só que a gente não tem mais aquelas pedrinhas bizarras. Opa. Tem alguma outra coisa pra eu mirar? Não. Eita porra, deu certo. Não sei o que que eu fiz. Dando para um caramba. Vamos tentar usar a sniper, porque numa batalha dessa eu não vou usar muito ela. Mas eu vou usar as outras. E vai ficar faltando munição das outras quando eu vou precisar delas.
ótimo. Minha tática deu certo, hein? Ou quase isso. Minhas definições de deu certo é eu ainda não morri. Ainda! Ó, se a gente continuar desse jeito por muito tempo, eu não vou poder falar o mesmo. Ó, não parece estar repelindo, mas também não parece estar tomando ataque. Então eu acho que é questão de tempo até eu quebrar essa coisa. A gente usa a espingarda. O coisa. Esse negócio aqui que eu tô usando pra tentar quebrar. Quando ele cair, a gente usa isso daqui. Pra usar umas magias da hora de fogo. Explodir ele, não tá dando certo. Fudeu. Aí a gente troca pra S pra vir uma... Desce! Cusão. Não! Subi de novo! Não! Ai. Calma, galera! Por favor, informe sempre a vida de tudo que tiver aparecendo na tela. É meio difícil eu adivinhar. A menos que não aparecer uma mecânica seja uma mecânica. Quer dizer, não aparecer a vida seja uma mecânica. Ou uma opção. Sei lá. Ui, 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 ui. Cadê? Parece uma hora pra dar vontade de espirrar. Dessas mecânicas que quando você erra uma, malandro, se prepara que você vai tomar todo o resto junto. Ah! Não tava enxergando que aqui não dava pra passar. De novo.
Ai, eu tô presa. Cadê a última coisinha? Ali. Ali? Não sei. Eu destruí? Não. Aleluia. Eu matei? Eu não acredito que eu matei. Alan, esse negócio tá muito louco. Matei não, cara. A vida dele não tava nem perto do final. Cadê que você fazia isso na hora que precisava, Vincent? Putz. Partiu pro X1 agora. Ou quase. Puta que pariu, usei a poção errada. Tem umas horas que ele tá em... Mano, eu só aceito a resposta de que ele tá intarguetável. Gorgonero. Uou, uou, uou. Calma lá. Eu imagino do ponto de vista da Yuffie, ela tava lá, deitada, caída. O Vincent sumiu numa mancha negra e de repente a mancha negra voltou com o Nero morrendo. Yuffie, você tá bem? Sorry. Tá? Sim, mas não precisa se desculpar, não. Sorry. Aqui. Eu não sei nem o que eu faço. Eu não sei se eu devo continuar ou se eu devo parar. A gente tá muito no final, mas tipo, não acabou o capítulo. Mas eu acho que não vai acabar o capítulo. Tipo, vai isso até pá, o fim do jogo. Tipo, é um Nero, aí tem o Vice lá na frente. Eu acho que a gente vai enfrentar o Vice. Então, tipo, fazer? Não sei. Vamos só seguir. Seguir o... agora e o resto fica a cargo da Yu do futuro. Boa sorte, Yu do futuro.
just talk. Eu não gosto muito da voz que usaram pro Nero. Não acho que combine com ele. Together, at last, I won't leave you again. Never. Vice. Você queria dizer que o Vice usa Gunblades porque tava uma espada, mas ela tinha uma pistolinha. Nessa hora eu tava pensando que era o Sephiroth. Até ver isso. It's me, Mario. Desculpa, não deu. Assumir que enquanto você lutava contra o Rojo, você usou o Limit Break Chaos do Vincent contra ele. Será que se a gente usa realmente o Limit Break Chaos na frente do Rojo, ele reage de alguma forma diferente no clássico? But there was a problem. Only a strong shell could hold back Omega's might. And it could not be just anyone. You see, boy, the reason you were able to play such a perfect host for Chaos was because my experiments had endowed you with a nearly indestructible body. Thanks to me, you are standing here today. Ha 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 ha
was I? Ah, yes. I attempted to perfect my body for Omega by injecting myself with Genova's cells. However, that didn't go as I had planned. I failed to consider the fact that the cells might try to take over my mind and eat away at my soul. And so, as a safety measure, I came up with a brilliant plan to transmit my neural... Basicamente, ele pegou todas as informações do cérebro dele e colocou na nuvem. E aí, quando a network se restabeleceu, todos esses dados se reencontraram para que ele fosse upado em algum lugar. Ele tentou fazer isso, é o mesmo esquema que ele fez com Vincent, nele mesmo. Só que ele não contou que as células de Genova fossem tentar controlar o corpo dele e devorar a alma. E é por isso que ele fez esse backup, digamos assim. É, pois é, a história do Jeff Serbis não tem nem pé nem cabeça. Não que assim a história inteira do 7 tenha e seja plausível de existir, mas é menos bizarra do que a do Jeff Serbis. E menos forçação de barra. Began my final experiment. If the chaos within you was born of a tainted life stream, then the almighty Omega would be born of a pure one. Se o chaos ele nasce do life stream corrompido ou tainted, é corrompido, né? Tipo, tanto faz. E o então o Omega nasceria de um life stream puro. A única coisa que eu consigo pensar é o Dom Cornell falando: só tem um momento na vida em que um vilão como eu revela seus verdadeiros planos. E aí tem três opções. E uma delas é quando ele fica completamente louco. Essa é a opção do Rojo. Tá vendo? São Gunblades, velho. Ai, cacete, eu odeio essa batalha. Pelo menos ela não tem aqueles robozinho do inferno! Do inferno atrás de mim. Caraca, eu morri! Ah, tá. Era pra morrer. Eu fiquei assustada agora.
tried that, Vincent. Essa menina tem algum, sei lá, detector de Chaos? Porque sempre que o Chaos tá, né, dentro do Vincent, a menina fica ligada, tá ligado? Tá ligada. Tá. Alguém me explica por que fica esses hologramas bizarros da Lucrecia e do Rojo do lado, the fuck? O que que gera esses hologramas bizarros? Ah tá, o telefone dela, eu imagino. Vou aceitar só isso. Vincent está ouvindo as vozes e imaginando esses hologramas escrotinhos. Ai, tem umas partes desse jogo, cara, que são muito zoadas, não dá pra se levar a sério. Mas bem, pelo menos agora... Como agora ambos estão com a velocidade acelerada, a gente vai conseguir ver com mais calma o Vice. Você não vai poder me parar. Me parou, Omega, Hojo. Hã? Eu disse que eu ouvi o suficiente. O quê? O quê? Right here, right now. You insignificant fool! Ainda bem que eu não gastei com muita bala com ele aquela hora. Não, minha magia! Deixa eu botar o raio poxa aqui pra fazer uma loucurinha de leve. Viu? Que mentira, mano. Tava com o bagulho na fuça dele e ele não tava tomando dano. Que mentira! Eu fico muito indignado que tem esses pontos que do nada, tipo, quando ele cai, em vez de você poder comer o cu dele, não. O jogo ele faz isso com você. Ó.
10, como eu escapei de todos. As batalhas são muito mais legais nessas cutscenes, tá? Elas são boring. Ué, cadê ele? Ui! Ai meu Deus, corre que vai estar puto. Ai meu Deus. Ai, ai, ai! Malditos tanques de experimentos no meu caminho. Ah, qual é? Você tá cheatando o jogo. Pronto, matou. Morreu. Talvez fosse aqui que travava? Eu acho que não, era a última parte. O Nero virou um Shadow, cara. Ah! O Nero assumiu o corpo do Vice. Hoje parece uma criança agora. E no fim das contas, tecnicamente não é você que destrói o Vice ou o Rojo ou o Nero, né? Todo mundo se destrói e você fica tipo, porra, gastei minha bala pra isso? Vocês podiam ter tomado alguma providência antes, né? Esse episódio também ficou imenso. Ai, Deus. Nossa, fui mal.
eu fui mal. Tem muito D ali. Matei todas as gárgulas. E os caras no pilar. Tudo S aqui. Agora foi top. Deixa eu ver quanto de dinheiro eu tenho. Pouco. Ah, bem, mais um episódio que ficou imenso. Ficou com 1h50 a filmagem bruta, só da minha facecam. Vou dividir ele em dois. Vou dividir ele na hora de edição, no que eu achar mais conveniente, achar melhor, para que os episódios não fiquem tão imensos quanto eles já são, porque os gameplays de Digi of Cerberus, eles têm em torno de 40, 50 minutos. Mas, bom é que assim, tipo, a história vai logo, o gameplay não fica enrolando, que nem foi, né, o meu clássico que eu comecei em, sei lá, quando eu tinha 20 anos e terminei quando eu tinha 25. Mas, na verdade, foi 7 anos eu gravando o clássico dos outros canais antigos pra eu transferir pra esse. Uma longa história, deve ter em alguma parte do canal eu contando sobre toda a trajetória do clássico. Mas isso não veio ao caso. Definitivamente não veio ao caso. É. Então, se você gostou desse gameplay, deixa seu curtir e seu comentário. Se você ainda não é um Hugo, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho pra não perder os novos vídeos. E aqui no canal tem a gameplay até o fim do clássico. A gente tem cachorros latindo furiosamente do vizinho, como sempre. Então, avisos dados. Acho que é isso. Beijinhos, tchau, tchau.